E aí galera do YouTube, eu sou Teu Expert e hoje mais uma vez em um gameplay o Standard 2. Opa, foi mal galera. No vídeo passado, que eu me lembre, a gente tava tentando viver apenas no primeiro dia. Então hoje eu vou começar a mostrar para vocês como é que começa a pegar começa a criar as primeiras coisas para a gente começar a explorar essa pequena ilha. Então vamos lá. Foi mal galera, é que o microfone é ruim pra caramba, então pera aí, vamos lá. Primeiro a gente tem que pegar algodão pra gente começar a criar aquelas pequenas coisas básicas. Então o algodão a gente sobe aqui em cima desse morro, aqui em cima desse morro, e se eu não me engano o algodão fica aqui, ó. O algodão ali, ó, bem no canto este da ilha. Tomar cuidado galera, que aqui tem um monte de planta explosiva, então você pode acabar levando um certo prejuízo. Pega no mínimo uns 20 algodão, aproveita e pega madeira e vamos voltar lá em cima. Agora que eu tô com fome, deixa eu ver aqui. Eu tô com fome e não tem nada pra comer. Galera, só fazer um negócio, porque senão eu vou morrer de fome. Aí morre, né, tio? Aí não tem nem... Será que tentar acertar aquele mamífero? Matei. Foi na cagada, mas matei. Vamos lá. Ah, acredito. Quero folha. Eu vou ter que arrancar esse barato aí. Vou começar a levar uns certos danos por fome. Ah. Que... Mano, eu quero barato aqui, velho. Sai sua folha, filha da mãe. Aê. Pegar aqui. Aí galera, tá ligado essas penas aqui? Agora a gente vai começar a pegar. Pega todas essas que você conseguirem, porque elas vão ser importantes daqui em diante. Aí comemos aqui, vamos lá. Agora, depois de ter pegado o algodão, vamos lá pra cima. Mas antes eu preciso fazer uma coisa que eu acho que eu vou conseguir. Ah não, não vou não. Deixa quieto galera. Vamos lá, subir lá em cima. Subir, subir, voar, voar até onde for. Beleza, eu matei os dois leões que estavam lá. Não sei se os dois vão reviver novamente. Apertar o ESC. Pega a madeira e clique em molhar. Molhar não, usar aqui no canto. Vai fazer uma madeira mais tortada, parecendo uma madeira para fazer arco. Pega o algodão e faz a mesma coisa. Usar, vai fazer uma corda. Agora se você clicar aqui na madeira entortada e na corda e clicar em mais, você pode fazer uma vara de pesca ou um arco de arco e flecha. Agora se você clicar na madeira normal e na corda, você faz um negócio para pegar borboleta. Só que você precisa de 10 cordas. Então você vai fazendo isso com o algodão até ficar com 10. E por que pegar borboleta? Porque pegando borboleta aumenta a capacidade da nossa mochila. Deixa eu fazer mais aqui.
aumenta a capacidade na nossa mochila. Aí dá pra fazer mais coisinhas. Nossa, ó, isso é muito foda. Dá pra fazer mais coisinhas pra gente pegar pedra e tudo mais, que é muito difícil de se carregar sem... porque a bolsa enche, então você não tem um limite do que você pode levar. E aí fica difícil. Então eu recomendo você pegar bastante borboleta, até que não fique nenhuma no... fazer a corda. Tô bebendo, né? Deixa eu beber, peraí. Depois eu faço. Bebi. Pegar, usar. Usa. 7, 8. Foi mal, galera. 9, 10. Agora sim, galera, vamos colocar a corda e aqui mais. Now that's what I'm talking about. Temos agora um negócio de fazer negócio para pegar borboleta. Vamos pegar aqui na pena e na madeira e vamos clicar em mais. A gente pode fazer arco ou flecha. O nosso arco e flecha. Aí a gente temos algo para tacar nos outros, tacar nos animais. Vamos clicar com o direito aqui com o martelo, galera, e vamos fazer uma coisa muito importante, que é a fogueira. Let's get with the building. Fogueira é uma das coisas importantes que você deve fazer, porque ela vai te ajudar a fritar carne. Ela vai ajudar você a fritar carne em geral, né? Isso é muito bom porque enche bastante rápido a barra de comidinha, comidinha. Enche bastante rápido a barra de comida. Aqui, 2. Acho que vai ficar pesado, não vai dar pra pegar as 10. A gente volta e pega. Esse baratinex, se não me engano, é pra fazer fogo. Tá ficando escuro, galera. Me parece, né? Aqui depois a gente vai usar pra pegar ferro, mas não agora. Só depois. Mano, vou comer minha própria perna nesse jogo aqui. Acho que mais um vai dar 10. Vai. Aí. Vamos lá. Vamos que vamos. O movimento é verdadeiro. Eu vou pegar essa daqui. Eu acho que é venenosa, mas eu vou pegar só pra ver. Eu vou dar uma salvada e vou tentar comer ela. Deixa eu salvar aqui. Salvamos. Agora deixa eu tentar comer esse marshmallow aqui. Tá, não é venenoso, mas também não ajuda em porcaria nenhuma. Tá, galera, agora nós vamos precisar matar um animal, cara. Tô morrendo de fome nesse jogo. Macaco. Tá meio escuro. Não dá nem pra enxergar. It's not working. Galera, tá foda, hein? Tá, mas vamos dormir e cai cacildes. Sabe? The Expert. Vamos dormir, galera. Eu vou tentar resolver o problema da fome, mas não acredito que eu vou resolver.
Ui. Agora aqui, aí galera, essas aqui ó, agora nasceu, hein. Essas aqui são berries, que são... Ah, eu esqueci o nome, mas é de comer. Cereja ou morango, acho que é cereja. Aí deu pra dar uma amenizada na fome. Dá pra fazer suco também, só que depois eu ensino. Aí, conseguimos. É isso, galera. Mais um episódio, era isso que eu queria mostrar hoje. E eu vou matar esse macaco agora. Mas era isso mesmo que eu queria mostrar, galera. Vou estar continuando essa saga. Até mais, galera. Fiquem bem. Titã Jet 2, episódio 2.